Oi, meus amores, olha só, vamos falar hoje de Pyongyang. Antes disso, curte o nosso canal, clica no sininho, compartilha, se diverte aqui com a gente nessa quarentena, se diverte comigo, com os entrevistados. E eu convido você também para assistir os vídeos mais antigos. A gente tem entrevistas com o Niso Neto, né? Temos com Rita Cadillac, com tanta gente bacana. Espero que vocês gostem, tá? Recentemente também entrevistei a filha do Dominguinhos, a querida Livi Moraes. Vai lá, curte nosso canal, tá bom? Fica à vontade. Vamos falar de Pyongyang, que está sendo acusado de assédio sexual, ele que dentro do reality, dentro do BBB 20, em uma das festas, ele tentou beijar a Marcela e apalpou a Flaslane, né, gente? Ele tentou dar esse beijo na Marcela, ela recusou, né? E as duas estavam se divertindo bastante na festa, tinham bebido, ele também tinha bebido, mas ele passou do ponto e foi bem abusado, sim. O Pyong, tá? Ele já foi intimado a depor a delegada Catarina Noble, lá da Jacarepaguá, no Rio de Janeiro, já mandou a intimação, ele já recebeu, ele confirmou que recebeu essa intimação, inclusive ele deu uma entrevista para o UOL dizendo que vai responder todas as perguntas, tudo que for perguntado, e ele entende também que ele passou do ponto. Ele vai depor, mas infelizmente agora não, devido ao coronavírus, foi adiado. Então ele também está de quarentena junto com a esposa e com o filho Jake. Por enquanto, Pyong Lee não vai depor.